Bloco de esquerda. We need a new Mediterranean Spring of the People. A progressive change in any of our three countries incites a change in the same direction in the other two. Three great victories in the South will change the course of Europe. I believe that we can do it, and we will do it. Greek voters almost quadrupled Syriza's electoral power last year. So do the same with the Bloco here in Portugal. A Europa está a mudar. Há uma nova página que se abre. Houve eleições na Grécia e pela primeira vez na Europa foi eleito um governo que é contra a austeridade. Houve imensa chantagem de Angela Merkel, da Comissão Europeia, do Banco Central Europeu, mas os gregos escolheram a democracia contra a austeridade. E agora, na Europa, a escolha é entre continuar a austeridade ou reestruturar as dívidas soberanas dos países como a Grécia, mas também como Portugal, para criar emprego, para defender salários, para proteger serviços públicos. Temos uma nova oportunidade, uma oportunidade para mudar de vida. Na Grécia, o caminho está a ser feito. Em Portugal, teremos também essa coragem. O Bloco saiu à rua para recolher assinaturas para termos todas e todos nós voz sobre o Tratado Orçamental. O Tratado Orçamental é a arma do mundo financeiro contra os nossos direitos, contra a educação, contra a saúde, contra a segurança social. Tudo aquilo que foi construído por todas e todos nós, eles agora querem retirar para que a finança novamente saia a ganhar. Não podemos deixar. E por isso saímos à rua para recolher assinaturas para que Portugal se desvincule desta chantagem e da submissão ao Tratado Orçamental. É verdade, é possível uma outra política e da assinatura de todas e todos nós fará essa diferença. Podemos chegar lá. Assine esta petição nas ruas, onde o Bloco andará por todo o país, ou em bloco.org na internet. E todas e todos poderemos fazer a diferença defendendo o país, os direitos dos serviços públicos contra a finança que tudo quer e em tudo quer mandar. Por este Parlamento passaram já alguns dos principais intervenientes sobre o caso BES. Convido-vos agora a fazer uma visita guiada àquilo que já sabemos sobre o colapso deste grande banco português. O meu objetivo é defender a honra e a dignidade da família. Era aqui a sede do Conselho Superior do Grupo Espírito Santo, onde estavam representados os cinco ramos da família. Aqui se tomavam as grandes decisões sobre o banco e o grupo. É por isso, de forma surpreendente, que vemos todos estes membros da família Espírito Santo a serem atacados por uma súbita perda de memória quando foram à comissão de inquérito. Era impossível eu dar crédito a empresas ligadas a mim. Esta é a sede do BESA, o braço angolano do Banco Espírito Santo. O BESA foi responsável por um buraco de mais ou menos 3 mil milhões de euros no banco em Portugal. Hoje temos fortes indícios que grande parte deste dinheiro tenha ido parar aos bolsos de generais próximos do regime angolano, próximos do presidente angolano e também aos bolsos de Álvaro Sobrinho, que era o presidente do próprio BESA. Em todos os casos de crises bancárias em Portugal, houve sempre auditoras independentes incapazes de identificar o problema. No caso do BES, essa auditora chamava-se KPMG. KPMG era auditora do BES em Portugal, era auditora do BES em Angola, era auditora da maior parte das empresas financeiras do Grupo Espírito Santo. Ainda assim, não foi capaz de identificar o problema. Porquê? Porque a KPMG, supostamente auditora independente, era paga pelo próprio cliente, o BES. Esta é a sede do novo banco. Chamaram-lhe o Banco Bom. Ao que parece, será uma boa venda para quem o comprar. O que está por provar é que esta venda seja um bom negócio para os pequenos aforradores que foram enganados e perderam as poupanças de uma vida com o colapso do BES, ou mesmo para os cidadãos que vão ter que pagar os prejuízos de uma má venda ou ainda os custos de todos os processos judiciais que vão ser postos contra o BES, contra o Estado ou contra o Banco de Portugal. E isto aqui é muito importante. Os erros são, sobretudo, resultantes do facto da realidade andar mais depressa e que o supervisor... Esta é a sede do Banco de Portugal, a entidade que tinha a responsabilidade de evitar o colapso do BES. Mas não o fez. Não o fez porque agiu tarde e não o fez porque deixou que Ricardo Salgado conduzisse os destinos do banco até ao fim. Como se isso não bastasse, o Banco de Portugal veio ainda dar garantias públicas da solidez do banco quando os seus problemas financeiros eram mais do que evidentes. Os portugueses podem confiar no Banco Espírito Santo.
Outra das figuras que veio a público garantir a solidez do Banco Espírito Santo a 15 dias do seu colapso foi Cavaco Silva. Mesmo tendo sido informado sobre a situação financeira do banco, inclusive pelo próprio Ricardo Salgado, Cavaco Silva preferiu usar a sua influência como Presidente da República para proteger o BES. Mas se perdas vierem a existir, essas perdas terão de ser suportadas pelo sistema financeiro. Esta é a sede do Conselho de Ministros que reuniu à pressa no verão passado para aprovar as leis que permitiram a resolução do Banco Espírito Santo. Enquanto o Banco de Portugal e o Governo se encontravam para decidir o futuro do Banco de Ricardo Salgado, esqueceram-se de avisar a CMVM, que não conseguiu retirar do mercado as ações mesmo antes do colapso. O Governo dizia ainda na altura que a intervenção no BES não teria qualquer custo para os contribuintes. Entretanto, o Ministério das Finanças veio a público dizer que era impossível que, através da Caixa Geral de Depósitos, através de processos judiciais contra o banco, ou mesmo através da venda de novo banco, era impossível que esta intervenção não venha a ter custos nas contas públicas. Acabamos de revisitar alguns dos principais elementos que passaram pela Comissão de Inquérito do BES. A pergunta que ainda falta responder é: porquê é que o BES foi à falência? Não há uma única explicação para isto. São vários casos, vários episódios. O que sabemos até agora é que houve um grande problema de dívida que foi passando de lado para lado, acabando por explodir nas mãos de muitos clientes do Banco Espírito Santo que perderam as suas poupanças. Insistimos, no entanto, em dizer que o problema do BES não começa nem acaba na família Espírito Santo. Notem, 6 anos, 6 crises bancárias. O problema não está nos banqueiros, o problema está no sistema financeiro descontrolado que temos. É por isso que o Bloco de Esquerda defende. É necessário haver controle público sobre a banca que decide os destinos da economia. É preciso acabar com os offshores, é preciso acabar com as práticas de engenharia financeira e de engenharia fiscal que todos os anos levam milhares de milhões de euros aos contribuintes portugueses.